Já ajeita a capa e chama os super amigos, que o nosso Fala Aí de hoje é poderoso. Vamos falar de super-heróis. E já desembola. Qual herói você curte mais? Homem-Aranha, Batman. Cara, eu gostava muito do Ultraman. Super-Homem, Mulher Maravilha. Gente, eu não faço ideia dessas coisas. Mulher Gato, Mulher Invisível. Chaves, Chapolin. Tô, tia, me ajuda aqui. Ajuda mesmo, tia, porque já rolou até Chaves aí. Mas e se você pudesse ser um super-herói? Qual seria? Pode ser Super-Homem. Ultraman. Poxa, difícil. Mulher Invisível. Poder penetrar nos lugares mais obscuros, sem ninguém me ver. Ah, eu seria o Chaves. Porque é simples. Bicho, lá vem o tio do Chaves de novo. Mas superpoderes, qual você gostaria de ter? Nenhum, eu só queria ser invisível. Acho que se eu pudesse ser superpoder, eu leria a mente, porque acho interessante você saber o que as pessoas estão realmente pensando sobre você. Ah, poder de amar muito as pessoas. Queria ter poder de teletransporte, porque eu estou sempre atrasada. Super poder de poder mesmo, desbancar mesmo essa corrupção que está tendo no país. Então seria assim, um raio assim, congelante, onde pudesse penetrar na mente dessas pessoas e colocar um pouquinho mais de uma semente, no ar de paz nessas pessoas. Enfo! Agora me conta, me confessa, quem é o seu herói na vida real? Hoje em dia, minha mãe. Meus amigos. Porque eles me ajudam muito. Meu pai era um grande herói pra mim. Meu pai. Meus filhos são meus três super-heróis. Bom, na vida real, meu super-herói sou eu mesmo. Porque por um cara que acorda 5 horas da manhã, trabalha de 7 até as 3 horas da tarde. E agora eu vou pegar em outro até o meia-noite, eu sou um herói, né? And the Oscar goes to... Geral batendo palma pra esse aí, ó. Que é herói mesmo. Estamos precisando de mais gente assim no dia a dia, hein? Não é não? Tá faltando muita gente, muitos super-heróis por aí. A gente precisa de pessoas honestas, que defendam, né, o povo, né? A gente tá precisando. Tá faltando amor. Super-herói que passa amor para as pessoas. Que ajuda as outras pessoas e que se sacrificam pelo bem do outro, sim. Só fantasia, né? Porque os super-heróis mesmo tá em falta. E agora quem poderá me ajudar? Eu!